O que salvou foi que a Luísa não lembra. Então eu podia ser um pouco mais desengonçada como a Reis é e deixei, tipo, a Boiar conduzir mais. Câmera. Cena 86, plano 1, take 2, áudio 23. Eu preciso ir A gente tem um, vamos fazer mais um, tá? Ok, isso aí. Eu queria agradecer muito a equipe de fotografia. A equipe de edição. De edição, eu devo isso a vocês. É muito engraçado, porque quando a gente fez a cena da... Essa é a da bachata aqui da sala? Da bachata aqui da sala, Ah, tá, porque é do estúdio, depois eu falo. Mas a daqui da sala, o que salvou... Foi que a Luísa não lembra. Então eu podia ser um pouco mais desengonçada como a Reis é e deixei, tipo, a Boiar conduzir mais. Foi Mas mais achei fácil. Achei difícil. Não, até que foi, né? Assim, achei difícil. Acho que eu sou meio dura, assim, porque bachata tem não, que quebrar dura. O quadril e tal. Eu danço balé, então, tipo, a contagem dos passos eu consigo gravar. Que só pra que mim é o difícil. É, só que é outro tipo, assim, não tem molejo, não tem nada molejo, você tá toda encaixada ali, então é outro ritmo. E apesar da gente ter feito preparação antes, demanda mais tempo, assim, pra gente se sentir super confiante e tal. Mas eu acho que é isso também, a equipe tá aqui pra ajudar a gente a contar a história, então... A fotografia sempre, aqui não tá valorizando tanto, vamos usar mais esse ladinho aqui. O importante é a gente também acreditar e deixar fluir e transmitir essa ideia. E eu acho que assim, tipo, o ensaio da bachata aconteceu antes da gente gravar tudo. E entre o ensaio e a gravação, foram quase 3 semanas depois, né? Porque eu ainda fui pra São Paulo e tal, fazer as coisas. Então dá uma esfriada, né? Porque o corpo tem memória. Enquanto mais você vai ensaiando, mais você vai lembrando. Só que a gente entrou no ritmo de gravação. Então no dia que era da bachata, a gente, caraca, mostra o vídeo. Porque tinha várias partes da dança que eu nem lembrava. É. A gente pediu uns minutinhos pra ensaiar. Mas uma coisa que foi muito legal, é que eu lembro que quando terminou, a galera... Mudou o olhar em relação à Valentina. É, ali acreditaram. É, porque assim, tipo, a Luísa sempre foi a mais... Né? E aí, a Valentina... tem a hora que a Valentina puxa e dá aquele carão, que ela chega, aquela foto ficou maravilhosa, inclusive eu quero. Parabéns, Luísa. Aí olhar a Valentina nesse lugar de... Poder também, é verdade, né? Aí eu lembro todo mundo, nossa, nossa, caraca, Boiar quando ela fez aquilo e tal. Gente, nem acredito que sou eu. Vontade de chorar nessa dança agora. Realmente me deu você, muito... Você tava ali, você conheceu o seu personagem, é o último dia, gente, você já sabe quem é. Mas aí me emocionou, assim, que ela falou, nossa, a música que a gente dançou e pegou, a gente tava aqui, aí eu... Eu falei, gente, mas tem nada a ver eu começar a me emocionar nessa cena, né? E fui até rindo, eu, ah, não sei o que. Mas é ótimo essa troca que vocês têm. Mas você teve o problema? Não, é porque tá relembrando. Não, ele não reconhece, tipo, agora ele só vai achar a vida de cena. Eu acho que é isso mesmo. Isso aí. Espera, vamos botar nessa parte da mão, só pra eu conseguir pegar essa parte da mão. Era só ir até o final pra sentir a música, depois ia fazer os detalhes. Não vai fazer direto? Faz um ponto geral pra sentir a música, mas agora vai do começo então vai parando. Tá. Vamos lá então, do início da música. O Yar vem pra cá. Agora vai fazendo o kill para ela e você pede pra eu botar a mão onde você achar interessante. Tá, vamos lá, atenção? Pera aí.
mas tá bem bonito. Prontinhas? Atenção, ação. Vamos fazer só essa virada. Só. Uau! Uau! Tá lindo! Ai, meu coração! Só essa virada final. Isso. Então, mede em silêncio. Esse desenho de Dominique. Você vai vendo a série? Acha que é o Tomás? Mas é Dominique. O nome dela é Dona. Dominique do Som. Tá disso aqui, então mostra o seu. Eu amei, Tati. Eu amei, hein? Esse daqui é um improvisozinho. É uma... Mas é uma criança mais, assim, na arte. Ó, isso aqui é porque ele fez isso aqui, aí eu só completei pra gente ter um quadrinho dele, que toda mãe tem um quadro, minha mãe tem até hoje. A mãe joga tudo fora. Mas guarda. O quadro ela guardou, de um coração lindo que eu fiz. Beleza, né? Vamos lá, silêncio! Calma. Não, só pra eu porque, tipo, tá todo mundo falando ao mesmo tempo, tá muito burburinho e elas estão ali tentando se comunicar. Por favor, obrigada. Cena 95, plano 1, take 1, áudio 6. Bastante. Aqui. Isso. Cara, eu não acho que é difícil, é mais repetitivo, né? Porque as cenas com eles são mais leves, então a gente pode estar mais solto, mais descansado. Não existe tanta concentração e tal, mas eu acho que acaba tipo, tendo que repetir por causa de marcação, porque esquece, não sei o que, não, então acho que tem essa parte. Demanda um pouco mais de atenção, né? E assim, tem que estar presente ali, porque também é isso, a gente tem algumas falas que guiam, mas a gente não sabe se a criança vai falar e tá tudo bem, porque é uma criança, mas a gente tem que ir conduzindo ali, sabe, dentro da cena, dentro do personagem, do que ele falaria... A gente tentar conduzir pra ele falar o que precisa ser falado. Quando você quiser, Buiá. Começou. Ação. Vamos desenhar o sol pra mostrar pra mãe? Léo, conta pra mãe o que você tá fazendo. Eu tô pintando. Pintando o sol. Bem... Qual o seu cor favorita? Fala pra mim. É a nossa cor favorita. Qual é? A amarelo. Mentira que a sua é azul. Mentirosa. Ai, que coisa linda! Ficou lindo esse aqui! Ai, vamos mais um! Foi ficar de trânsito. Você vai ser a casa dos nossos pais? Que isso? Como que você tá? Eu não sei, eu tenho o filho, é? Tu já tem até fone, foi público, né? Você já tem? Então, já tem, você já tem, já? Eu já. As duas já tem, não tem? Mas foi um clube do casal. Tipo, não, não, ainda não. Mas ela tem um e ela mas também já tem. As duas têm já foi um clube. Vai fazer. Qual é o seu? O meu botaram. Gente. Fadinha. Eu não nada delicada. Bacalhada é. Bacalhada. Fadinha. Fadinha, reza, fadinha pílula, né? Fazendo ontem. Faz sugestão pra mim, sugestão. Esse amigo nosso me chama de Priscila do Baldinha, imagina. Nada a ver com o pai, mas assim eu tô fadinha. É. Mandou uma foto lá. Foi com a primeira mão. O seu tá escrito o quê? Ah, nem sei. Cadê? Muzona. Tem que saber, hein? Ô, Ruiá, tem que saber. Não, acho que ela tá liberada. Ela foi liberada pra passar. Olha que eu já tô escrito. Querem passar, meninas? Sim. Mãe. Ela faz a arte dela. Como assim você na cozinha uma hora dessas? Não, seria um dia de folga. Vai, escreve. Ah, tá. Aí acho que eu posso servir, né? Tipo, colocar no potinho. Vai, experimenta esse bolo. Vê se tá gostoso. Tá bom? Aí você tá comendo. Não fala de boca cheia, garota. E aí, como é que foi lá na terapia? Eu falei do nosso primeiro beijo. E aí, conta mais. O bolo tá ótimo. Aí eu comi mais.
desconversa. Tá lindo. Ficou lindo, tá linda, tá linda. Só ver a marcação da câmera ali, mas é isso, espera isso. Você dali talvez consiga ver quando ela chegar aqui, não tem problema. Já vai começar você aqui num plano de detalhe. É, só você colocando. Faz uma operação que você já fez, só pra mostrar. Tu vai estar aqui, ó, nessa ponta aqui. Aqui. Pegou, colocou o bolo. Aqui. Isso. Colocou o chazinho. Vai pegar a fatia do bolo. Aí pega um. Quando ela estiver colocando, você entra em quadro. E vem para aqui. Eu prefiro, às vezes, fazer várias batidonas de, tipo, cenas difíceis do que gravar uma cena difícil, uma leve. E eu acho que a gente conseguiu fazer isso. É, porque na hora que você vira a chave, você vira a chave. Então, né? Eu acho que essa do bolo, sei lá, foi de manhã. Acho que era uma das primeiras de manhã. Então, levinha. A gente acorda leve e tal. Não era difícil. E aí, as duras, assim, a gente ia fazendo... seguido depois, né? Então, assim, não tem erro de conte. Então, porque pode vai comer normal. É, a gente só precisa ter o bolinho pra não fechar dela comer. Ela não vai comer o bolo todo até a gente terminar a série. E a gente só precisa fazer o plano detalhe uma vez. Não, isso aí. Porque a questão é, o plano detalhe tá pegando o bolo completo. No geral, ela pode pegar o bolo e comer. Dá pra fazer mais de uma vez, porque não vai mostrando geral o bolo. Mas tá ficando lindo, gente. Eu ainda não consegui parar pra assistir, eu tenho que assistir. Eu tenho que assistir. Coitadinho, mas o pouco que a gente viu na câmera... Cara, tá lindo. Assim, vocês vendem muito. Quando eu digo vende, é de química, sabe? Parece que vocês realmente conhecem há muito tempo. E de fato, você conhece. Vocês têm essa química. Não, de se conhecer de ter química. É lógico que a gente ainda não foi pro sexo, a gente não foi pro beijo, a gente não foi pra uma coisa mais aqui. Mas esse lugar de paixão, de segurança, tem já, né? Eu sei. É, ó, só pra você saber, a gente vai filmar primeiro você. Tá muito molhado isso aqui. A gente vai gravar rapidinho, a gente vai gravar aqui um zental, tá? Tá. É, que aí é você na alucinação. E aí depois a gente já vai gravar alguns detalhes. E no final a gente vai gravar um plano de bem aberto, que é você tirando e vendo todo esse sangue, tá? Então a gente vai começar com você delirando, sonhando. Coberta. O sangue é só no final, do final, do final. Uhum. No pebble steak. Vamos tirar então e botar uma outra blusa mas nela. Mas é por isso que eu tinha perguntado se já tinha feito. Não, pela blusa tá tranquilo, gente. Pela blusa tá tranquila. Se eu puder ficar cobertinha, já tá. Mesmo? No começo, essa era a pergunta. Todo peraí que tá puxando aqui. Aqui, acho que tá. Então, eu tô esperando. Não tem que esperar. Não quer trocar de blusa mesmo. Você tem essa opção. É melhor pra você ficar sentindo isso? Não, porque menos troca, menos coisa. Tá. Você vai quebrar depois, entendeu? Fica de boa aí, então. Não, sabe o que eu pensei quando eu deitei aqui? Eu falei, gente, começo e fim do dia. Eu comecei o dia aqui. Isso é com a mão, a mesma mão que tá descendo agora. Eu tenho uma sugestão, gente. Por que ela não troca a mão, já que agora não vai usar outro plano? Nesse bota o sonho na mão que tá limpa. Não, o problema nem esse problema é o início, que a mão tá aqui. É o início, o problema é isso. Sabe? O que querem fazer com absorvente? Bora. População pra mundo. Absorvente. Já tô assim. Ah, absorvente? Não, gente, aqui não jantou. Tá. Comi esse aqui. A gente comeu muito rápido. Comi muito rápido. O Lucas também não jantou. Não, nem a fotografia não jantou. A gente vai jantar. Mas eu vou jantar em casa, vou jantar de novo. A humilhação não tem limite. Não, é melhor botar na perna. Quando eu quis ser atriz protagonista, eu achei que era outra coisa. Ninguém me disse que era daí pra pior. Ninguém me avisou. Mas é pra botar? Levanta a perna. Isso é pra botar? Vai encaixar. Pode encaixar. Desculpa. Que humilhação. Que humilhação. Que humilhação. Não, só que você vai colocar assim, ó, mesmo. Quê? Por cima do sorcinho. Isso. Homem. Agora fechou a perninha. É lindo. Não,
peraí. É pra não sujar o short que vai sujar, entendeu? Vai sujar de qualquer forma. Vai sujar, mas não vai. Mas fica quieta. Deixa essa. Posição. Bora, deixa a Mona nervosa. Depois da claquete. Vamos lá. Desde o início, tá? Acordando, botando a mão e não esquece de jogar o edredom também. Vamos lá? Quando quiser, tá? Ação! Que essa pra mim foi uma das cenas mais difíceis e é uma cena que mexe muito comigo, assim, como pessoa, como mulher, como meu feminino. E eu tava muito preocupada de fazer ela, assim, como atriz, porque em nenhum momento eu queria que ficasse fake, sabe? Mas eu acho que quando você tá ali e quando você realmente sente, quando você vê, é impossível você não se conectar. E eu tenho muita vontade de ser mãe, mesmo assim, na minha vida, sabe? Então eu acho que isso mexeu numa parte muito forte minha. E aí eu acho que quando eu abri assim, que eu abri a perna, pra mim parecia muito um coração, muito, muito, muito. E aí naquela hora veio assim, tipo, genuíno, sabe? Sei lá, físico, assim, é difícil dizer agora, mas saiu daqui, sabe? Então eu fiquei bem mexida, tava bem curiosa pra assistir, né? Porque quando a gente tá vendo daqui é totalmente diferente do que a câmera vai imprimir, do que os takes vão usar. Mas eu acho que essa cena me amadureceu muito como atriz, assim. Com certeza foi. Marcou minha carreira, assim. E adorei a escolha de vocês de terminar o episódio só com choro, sabe? Achei muito legal, assim, essa. Não sei se é da edição, se foi de vocês, achei que ficou bem forte. Cena pesada pra caramba, mas eu espero que a mensagem de tudo que a gente quer passar, de tudo que essa série tá sendo dita, que as pessoas absorvam, que elas entendam, que através do meu trabalho, de todo mundo aqui da equipe, vocês recebam isso e, enfim, que sirva muito de aprendizado, de ajuda, que a arte seja pra tocar de alguma forma vocês, assim como tá tocando a gente aqui. Linda, parabéns, Ana Linda. Ever since I was a child.